Presidente da República, se consulta o órgão eleitoral onde facilita eleitores voto livre. Onde tudo em população fácil, a tua acesso fato em votação, não facilita eleitor Cira vota livre e eleição parlamentar tiner em rua Rua Nulo Recintolo. Presidente da República, se consulta o órgão eleitoral, Hanessa CNE, no Stein. Bom, eu espero que essa semana Rumalhelaram consulta o partido, Rona da Dauna Balo, Rona da Dauna Líder Cira, e depois se marca a eleição, consulta o governo, consulta o STAI, CNE, e para a eleição primeiro. Tem que lá o dia que 100% integridade, lá ia fraude, lá ia meboc, máquina serné. La contagem, mas importante, facilita o eleitor. Para jovens, vota à vontade. Não há problema, a lei vai buscar fatia de voto, a lei vai distrito, todo o distrito, afinal, não há nada. Então, boa tarde, não acontece então. Né? Para a população, a maioria de Timor, jovem, Cira tem que ir a prioridade para reorientar se a bela vota. Se dá alguma marca, você consulta lá o líder, se o todo, o governo, para depois marcar, dá a ter que o todo cima. Aula com a alma que ele decide e impõe. Né? Além de consulta ao órgão eleitoral, se festar moço, se assorou malo ao líder partido político Cira, onde faz informação quando o programa não é dia para o povo durante a campanha. Se o Estado espera, o governo Fong Mai tem que ter a maioria absoluta no forte, onde não é beleza dia o povo de Mores. Enquanto, se o Estado se decreta calendário eleição parlamentar e a full em fevereiro, não é fobiba para o órgão eleitoral Cira, onde a preparação não realiza eleição parlamentar e a full em maio nialaran. João Carlos Marito da Costa, GMN.